I don't wanna love for Christmas, and that is just one thing I need. But I wish I estamos na semana do Natal e nessa semana, George Clooney vai salvar astronautas em meio a uma catástrofe global e pequenos grandes heróis vão salvar o planeta na Netflix. Um embate entre um homem que não quer morrer e uma alma que não quer encarnar no planeta Terra é o tema do novo filme da Disney Pixar Soul. Também tem o tão aguardado show virtual do RBD com muitos sucessos e surpresas vindo por aí. Paulo Gustavo chega com um especial de fim de ano da TV Globo, 220 volts. Larissa Manoela e Léo Cidade estrelam o musical Os Últimos 5 Anos numa versão online. Então vem com a gente, solta a vinheta! Fala, meus anjos, tudo bem com vocês? Eu espero que estejam todos bem. Finalmente estamos na semana do Natal e temos muitos presentes para vocês. O Céu da Meia-Noite é uma história pós-apocalíptica que conta a saga de Augustin, um cientista solitário do Ártico que corre para impedir Sully e seus colegas astronautas de voltarem para casa em meio a uma misteriosa catástrofe global. O filme, estrelado e dirigido por George Clooney, estreia no dia 23 de dezembro na Netflix. E aí, dropzeiros, tudo bem com vocês? Ai, graças a Deus, eu estou de volta, não é mesmo? Eu tava morrendo de saudade. O filme Soul, da Pixar, vai estrear no Disney Plus no dia 25 de dezembro. Um professor desanimado por não entrar no clube de jazz acaba sofrendo um acidente e volta em outra realidade como uma alma. É, ele morre e volta em outra realidade, entendeu? É isso. E acaba vivendo várias aventuras e descobrindo muitas coisas. Pequenos grandes heróis chegam para salvar o planeta no dia 25 de dezembro, na Netflix. Ah, esse que é o filme do Sharkboy Lavagirl, caralho, eu amei! Quando invasores alienígenas sequestram os super-heróis Sharkboy e Lavagirl da Terra, seus filhos são levados para uma área de segurança máxima do governo. E é claro que as crianças se unem para salvar seus pais e o planeta Terra. E após 12 anos de hiato, no dia 26 de dezembro, vai acontecer a live do RBD, Ser ou Parecer. Vai contar com a Anaí, a Maite Peroni, o Christian Chaves, o Christopher Von Luckerman. Já vai ser sábado, velho. É sábado. O Natal é dia 25, sexta. Nossa, velho, tá muito perto, muito perto. Eu tô desacreditada. Eu amo falar de RBD, que eu fico pouco animada. Nem parece. Nem parece. Tô pouco animada. Tô aqui, ó, me segurando pra não ficar ser ou parecer que tem máquinas. A live vai contar com uma tecnologia assim de ponta, parece de outro universo. Se vocês verem só foto do palco, vocês já ficam com a cara no chão. Tá incrível. E também tem a grande surpresa que 600 fãs sortudos gravaram pro TikTok a música Sempre Está Aqui, ou trechos, ou dublando, pra poder aparecer na live, que o RBD e o TikTok, eles têm uma parceria. E por isso que vai acontecer tudo na transmissão ao vivo. Paulo Gustavo reúne alguns dos seus personagens consagrados, como Dona Hermínia, Senhora dos Absurdos e Maria Enfisema, para o 220 volts especial de fim de ano na Globo. O ator apresenta um texto inédito que vai ao ar no dia 22 de dezembro, após o especial Roberto Carlos Emoções em Jerusalém, e no Multishow, no dia 26. E o aclamado musical Os Últimos 5 Anos vai estrear no dia 28 de dezembro com o casal Larissa Manoela e Léo Cidade nos papéis principais. Com realização da Puxê Entretenimento e da Lari Produções, direção de Charles Miller e versão brasileira de Cláudio Botelho. Um espetáculo escrito por Jason Robert Brown conta a história do relacionamento de 5 anos entre Jamie, um romancista em ascensão, e Cat, uma atriz com dificuldades. Para adquirir os ingressos, é só você acessar o simpla.com.br. E por hoje é só, pessoal. E aí, já tá seguindo a gente aqui no Instagram, curtindo, compartilhando todas as novidades? Já entrou no nosso site www.artifio.com.br. Então, um Feliz Natal para todos vocês, meus anjos,
Que essa data seja especial para todos, juntos da família, dos amigos, tá bom? Que seja um dia abençoado e iluminado para todos. E até a semana que vem. Tchau! Um Feliz Natal a todos. Um grande beijo. Tchau, Dropzeros!